O professor Alexandre Miesel sabe bem como um vazamento de água pode incomodar. À espera da mudança para o novo apartamento, ele teve os planos atrapalhados porque infiltrações o obrigaram a mexer no terraço e no banheiro. No banheiro, a má notícia veio pela vizinha. Um probleminha de infiltrações também, de infiltração no banheiro, que estava vazando água para o banheiro da vizinha de baixo. Inclusive estragou o teto de gesso que ela tinha dentro do banheiro dela. Alexandre pagou duas obras, a própria e a da vizinha. No terraço, a água que entrou foi a da chuva, causando estragos até na parte externa do prédio. Segundo o pedagogo Gabriel Alves, da Corsã, contratar um profissional como engenheiro ou arquiteto ajuda a melhorar a qualidade da obra. Mas ele aponta outras dicas no dia a dia para evitar vazamentos. O sinal mais aparente é o aumento repentino da conta, quando tu tem um padrão de uso e aí aumenta esse consumo, aí tu tem que desconfiar que tem algum erro, por exemplo, uma hidra de uma descarga. Mas também tu pode ver isso com o hidrômetro, que é aquele reloginho da água lá na entrada do teu imóvel. Tu vai lá e verifica, fecha o registro, fecha todos os registros da casa e vê se aquele reloginho está andando. Se ele estiver andando com todos os registros fechados, é porque tem algum vazamento.